Santa da Mudança. Eu chamo-me Sérgio Gabriel Quarteira. Eu, antes de conhecer a Igreja Universal, passei várias necessidades. Eu lutei tanto com a minha própria força e tudo quanto eu fazia nunca dava certo. E há momento que eu cheguei de ter um emprego, mas que não gerava nada quanto eu almejava ter. Eu tinha sonhos de ser alguém na minha vida profissional, mas que nunca dava certo. Trabalhei por volta de mais ou menos 1 ano e tudo quanto eu ganhava não realizava nada palpável que agradava a mim, não conseguia vestir do bom, do melhor, comer do bom. Passei necessidades a depender de terceiros. E aí quando entro, num belo dia sentado lá na sala, fui assistindo a televisão, consegui sintonizar o canal do Miramar. Aí fui assistindo o programa e coincidiu, estava-se a pregar ali, assim, fui assistindo o programa e algo me tocou, porque se dizia ali que tudo era possível naquele que confiasse, acreditasse na palavra de Deus. Uma vez aquela palavra me tocando, aí fui repetindo várias vezes o mesmo programa da Miramar e sempre coincidia com uma palavra de muita fé que deu uma força. Eu quis lá ir saber de perto o que acontecia, se na verdade iria ou não mudar a minha situação, porque já trazia muito peso de consciência que já não tinha outra saída senão mesmo crer em Deus. Aí, um belo dia, tomei uma decisão, revoltei-me contra a situação qual eu vivia, fui à igreja, chegando ali fui atendido pelos obreiros. Não foi fácil para tomar a decisão ir à igreja, porque havia já um preconceito que sempre vinha na mente, não dá. Mas a vida a qual eu vivia criou uma revolta que tomei decisão, entrei na igreja, recebi orações, fui recebendo palavra e que avivava a minha fé, porque na realidade eu depois percebi que dentro de mim havia uma fé, mas era uma fé morta, nunca materializava. E eu cheguei à fase de acreditar que não, eu só podia viver daquela maneira, mas a palavra de Deus contrariava aqueles pensamentos meus. Aí tomei a decisão, na altura que estava, fui pegando a palavra, pregações dos pastores, aí fui vendo que, não, a verdade, Deus o que quer, não é isso que eu estou a viver. Pode tudo acontecer, aí tem que tomar a decisão. Aí fui tomando a decisão, passei a ser um dizimista fiel, fui explicado, passei a passar em propósitos, participei em propósitos, fui fiel, e dos propósitos que eu participava, aí veio a fogueira santa. E quando aparece a fogueira santa, qual o pastor, homem de Deus, pregava, que esta era a oportunidade para mudar a vida daqueles que queriam que a vida mudasse, que tinham um sonho, a qual queria que se realizasse, materializasse. Aí eu ouvi a pregação, tocou no meu coração, e eu vi que não, agora tem que ser agora. Eu tenho que fazer o que está a ser dito, porque o homem de Deus falando e tudo está escrito na palavra, então eu vou me atirar. Aí eu fui juntando, não tinha nada para sacrificar, aí fui gerando o meu sacrifício, fui juntando o que não devia fazer, o pouco que eu tinha, aí fui juntando, crendo na palavra de Deus que haveria acontecer algo. Aí atirei-me, mas foi mesmo a doer. Eu me lancei, senti falta de muitas coisas que eu tinha que comprar com valor, mas eu preferi deixar. Eu queria provar essa palavra de Deus,
Aí atirei-me com muita força mesmo, na fé, no Espírito, e Deus foi orando. Deus foi orando, aí comecei a ter a visão de coisas grandes, comecei a ganhar sabedoria divina, e aí fui fazendo as coisas, comecei a implementar pequenos negócios, aí fui fazendo os negócios na luta, muita perseverança, fiel ao dízimo, e Deus foi orando. Aí tive um sonho, um objetivo de criar uma própria empresa. E não foi fácil, mas pela aquela força, coragem que eu já tive a partir do momento que eu saí da Fogueira Santa, depois de ter cumprido o meu sacrifício, eu tive uma consciência que não tudo seria possível. Aí criei a empresa. Criei a empresa, não foi fácil. Passaram palavras negativas, mas eu tinha aquela fé que tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo. E Deus foi orando, aí fui conquistando, aí fui empregando um trabalhador, o outro para ali, Deus foi orando, e agora, hoje, graças a Deus, eu tenho a empresa realizada, sou bem sucedido, tudo quanto eu faço dá certo, graças a Deus. Tenho empresa já oficialmente a funcionar, tenho 15 funcionários, trabalho com instituições públicas e privadas, tenho credibilidade no que faço, e comprei um carro, tenho agora uma casa, tenho escritórios, e Deus vai ainda abrindo as portas. Agora já aparece uma Fogueira Santa para mim, eu creio que é para me tirar mais, e Deus vai honrar muito mais, e eu já estou me a preparar para me lançar nessa Fogueira Santa, porque a palavra de Deus diz que tudo é possível no que crê. Então, eu estou nessa fé já na Fogueira Santa, e eu creio que Deus tem muito mais para me dar que o que tenho hoje. Fogueira Santa da Mudança.